Esse é o pai da irmã Lívia. Ele foi quem a criou. E ele tem uma palavra para Deus. Uma palavra para dizer para você. Não sei, senhor. Espera um pouquinho, senhor. Aí ele vai dizer uma palavra, com certeza. O que você dizer? Eu não estou abordando a questão da filha dele. Mas o que as pessoas querem falar, porque está aqui a irmã Terezinha, e vocês publicaram a fotografia. Mas eu respondo aquilo que eu tiver discussão. Eles, são os pais, eles vão ser, Wallace, nós vamos ser breves, falaremos muito pouco. Eu não vou, padre, a minha reportagem tem questões específicas. Eles não estão relacionados. Então vamos fazer o seguinte. Vamos fazer o seguinte. Eles pronunciam, depois que se pronunciarem, você me pergunta o que você quiser. Bom, fique à vontade. Eu só você deixar claro que a minha reportagem tem a ver com questões que envolvem a instituição, o senhor. Ele é pai de uma irmã, não é a minha. Todos fazem parte da instituição. Todos fazem parte da instituição. E todos podem falar por si, pelos casos concretos casados com si e da instituição na medida que sejam atingidos. Então, seu Chida, por favor, sente-se. Meu nome é Pedro Chito, sou funcionário público. Pai da irmã Lívia. E ela, fui eu que sempre a criei. Senhor Pedro, eu agradeço o senhor, mas eu não estou abordando a questão da sua filha na minha reportagem. Bom, então o que os senhores estão fazendo aqui? Eu não vim aqui para... O direito de resposta dos pais, entendeu? Pedro, o que está tendo respeito? Eu não citei a sua filha na minha reportagem. Mas acontece que está sendo veiculado por todas as mídias televisivas. Não sou eu que, na minha reportagem, a situação da filha do senhor não foi citada. Então. E nem nessa reportagem que eu vi, ouvi o padre, está sendo reportado. Então vocês só citam as pessoas e não dão direito não, de resposta. Eu não estou citando a sua filha, senhor Pedro. Padre Alex, por favor. Nós queremos dar um direito de resposta. E o Fantástico publicou esse vídeo, portanto ela tem direito a falar. Aqui está a irmã. Então eu só falo mesmo que ele não quer escutar. Perdoe, irmã. Irmã Mariane também falou de racismo no último programa, que ela tem direito a falar. Aqui está, eu não posso falar por ela. Ouvido na aqui está semana passada a irmã, sobre todas essas a irmã questões, Inês, padre. Que tem a respeito de falar, nada. Não publicou nada. Aqui está a irmã Inês, que, canadense, que tem direito a falar sobre o caso, está vinculado na mídia, sobre a irmã dela, e de abuso, inclusive. Sim. Aqui está também a irmã Bruna, que tem uma palavra a dizer. Me parece que eu estou oferecendo ao Fantástico a ocasião de restabelecer a verdade. Eu agradeço. Será um grande furo vocês, de responsável. Eu agradeço a todos. Então, vocês, mas todas não, elas. Não, eu só, a minha reportagem tem a ver com outras questões. Todas estão autorizadas gostaria, a falar. Eu gostaria mais uma vez de colocar à disposição então, do senhor Wallace, a oportunidade perfeito. Do senhor falar sobre as questões que eu trago. Perfeito. Então, o senhor eu pergunte, vocês, pergunte e elas respondem. É isso. O senhor pergunta e elas respondem. Eu acho que uma mulher. Elas a mulher tem direito a falar. Não tem direito a falar uma mulher? Pergunte o que quiser, elas vão responder. Elas querem responder hoje. Quem quer responder são as mulheres. Por favor, sentem-se, por favor. E as mães também. Quem quer responder são hoje, quem quer responder são as irmãs. Todas elas são arautos. Tão arautos quanto eu. Eu não sou, eu sou conselheiro espiritual, tão arauto quanto elas. Padre Alex,
quando a gente confirmou o senhor, a condição, o senhor sabe muito bem como é que foi. Você, ontem você me, o Renato muito, me telefonou. Eu lhe agradeço muito. Perfeitamente. Mas eu vou deixar mais uma vez aqui o registro que nós viemos ouvir. Mas eu quero deixar o registro de que a instituição quer falar e está sendo impedida de falar. As irmãs querem falar. Essa irmã, por favor, pare. Essa irmã afrodescendente quer falar e o Fantástico não quer ouvir. Por favor. Discriminação racista, eu não admito. Fala, se eu sou mãe. Vocês mexeram com a minha filha. Vocês não falam a verdade. Eu sou mãe. Me filma que eu sou mãe. Por que não pode falar comigo? Eu te respeito como repórter. Eu assisto você há muitos anos. Por que você não quer falar? Por que eu não posso ser ouvida? Porque eu sou mãe, eu tenho uma filha. Por quê? Você difama a família do outro. Sem agressão. Wallace. Wallace, eu te recebo como repórter. Eu quis falar. Vocês estão acabando com os nossos filhos. Agressão à nossa honra. Agressão à nossa honra. Discriminação religiosa, discriminação religiosa, discriminação religiosa, discriminação religiosa, discriminação religiosa. Thank you.
cara quer cortar. Foi mais bonita e corta. Cortou ao vivo, não? Cortou ao vivo? Tá bom. Pelo menos, só gira menor, sei lá. Guerra, né?